Let's study in English, quarto ano. It's our lesson 9. It's for your first grade. It's me, teacher Val. Os nossos conteúdos da aula de hoje são: iremos começar a Unit 2. Vamos falar de jobs, pronouns, verb to be. Os nossos objetivos são perguntar e falar sobre as profissões, identificar os pronomes pessoais e desenvolver a linguagem e a compreensão oral. But first, we are going to correct students on exercise on the English book, page 44, exercise number 4. Complete the sentence and use the correct feelings. Letter A. She is happy. She is happy. Letter B. He is angry. He is angry. Letter C. She is generous. She is generous. Letter D. He is confident. He is confident. So, happy, angry, generous, and confident. Let's check, students, please. Now, exercise on the page 49, number 12. Exercise 12, circle the days of the week in the word search and write them in the right order. Né? E procurar os days of the week in the word search. And I write them in the right order. Start with Sunday, Monday, etc. So, students, here are the answers. I don't know if you can find all of them. Não sei se vocês conseguirem encontrar todos. But here are the answers. Now, write here in the right order. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Great. Check. Now let's continue. We are going to start the unit 2. English book page 50 and 51, students. I'll start our unit 2. Teacher, por que nós não fizemos alguns exercícios da review? Alguns exercícios da review, nós tínhamos que estar em pairs, em grupos, para nós fazermos, que é entrevistar alguém, colocar as respostas dessas pessoas, dessa pessoa que você entrevistou, né, da sua dupla. Então, como nós estamos em nossas casas, longe dos nossos colegas, não tinha como a gente poder fazer esse exercício. Então, a teacher não colocou eles para a gente fazer, ok? Our Unit 2, nós vamos falar como a teacher explicou sobre jobs, profession, places, né? A gente vai trabalhar também um pouco de places, lugares. Here, students, what places can you see? Que lugares você consegue ver aí na foto, nessas duas páginas? I can see hospital, school, cinema, restaurant. I can see the streets, né? A gente vê as ruas, it's a city, né? Uma cidade. E aí tem bem grande as imagens das pessoas que trabalham nesses lugares. Então, for example, here we have at the restaurant, we have the chef. The show, né? Nós temos aí uma casa de show, nós temos the singers. Provavelmente uma construção, né? Então, um building, né? Um prédio, nós temos aí os engineers. School, nós temos aí um teacher. And the grocery. Grocery é uma frutaria. Então, nós temos aí o selling man, né? O que está vendendo as fruits. And at the hospital, we have a doctor. Great. What do you think, students? Are they happy or sad? Eles estão happy ou sad nas figuras aí? I think they are happy. Eles estão felizes, né? Porque a gente consegue observar que eles estão realizando a profissão deles. Eles estão
Where do you like to go after school? Essa é uma question que a gente não vai poder responder agora, né? Onde você gostaria de ir depois da escola? Bom, no primeiro momento a gente não pode ir em nenhum lugar. Nós temos que evitar ao máximo estar em nossas casas, né? Em nossas house. But vamos deixar aí uma pergunta desses lugares que nós vimos aí. Se nós pudéssemos ir, né? Nesses after school, one these places. Where do you like to go? Se eu fosse responder, eu não gostaria de ir pro hospital. É o último lugar, né? Eu, Teacher Val, gostaria de ir pro club, né? Um clube, swimming pool, to relax, né? Para relaxar, teacher. I don't know. Where place do you like to go after school? Hipoteticamente falando, né? Não no sentido real, porque a gente não pode sair. So, students, we have here a beautiful pronoun, um beautiful proverb. Proverb 5, oh, sorry, 3, 5 and 6. Very beautiful. I can read for you in English and then I'll explain in Portuguese. Trust in the Lord with all your heart and learn not on your own understanding. It's all your is acknowledging Him. Trust in the Lord with all your heart and learn not on your understanding. In all your is acknowledging Him. How can I say in Portuguese, teacher, this pronoun? Esse provérbio, né, tá dizendo que a gente tem que confiar de todo o nosso coração e não a gente acreditar naquilo que a gente pensa, né? Porque o Senhor, ele sabe todos os caminhos, ele conhece todas as coisas. Então, quando a gente confia nele, né, igual nós estamos passando esse momento, a gente não entende, né? Por que que a gente está passando esse momento tão difícil, né? Mas nós cremos que Deus sabe de todas as coisas, né? E Ele nunca vai desamparar, e Ele conhece todos os caminhos. Então é isso que a gente deve crer. Now, students, let's go on. Next page. Próxima página. Now, students, English book, page 52. English book, page 52. Chapter 1, Happiness. These dialogues, students, esse diálogo, nós temos aí os nossos personagens, Paulo, Yumi, Daniel e Mila, eles estão mostrando as profissões dos seus pais. But first, students, primeiro a gente vai utilizar o marca-texto, deixa eu usar o marca-texto dela aqui. Vou usar yellow, no, blue. E vamos marcar as professions que a gente consegue encontrar aqui, ok? A gente não estudou, mas a tia vai mostrando algumas profissões aqui. Lawyer, passa o marca-texto. Lawyer. Teacher. Chef. Vet. Now, students, a gente vai usar o marca-texto para marcar agora os personal pronouns, os pronomes pessoais. Deixa eu usar um outro marca-texto aqui. Purple. She. Ficou muito forte aqui, no problema. She, he. He for boy, ó. Nós temos um homem, nós usamos he. Girl, she. She, he também. Now, let's listen. Vamos ouvir agora o diálogo para a gente entender quais são essas profissões que são dos pais dos nossos personagens. Faixa 10, page 52. My mother's a lawyer. She's at the office. My father is a teacher. He's at school. My father is a chef. He's at the restaurant. My mother is a vet. She's at the vet's office. Next page, students. English book, page 53. Let's list the dialogue, students. Aqui nesse diálogo, nós vamos observar que
A Yumi e o Paulo, eles estão apontando para uma pessoa e perguntando. What is his occupation? Qual é o job? Qual é a profession daquela pessoa? Ela está vestida de branco. Aí eles questionam se ele é... Is he a doctor or a dentist? Será que ele é um médico ou um dentista? A Mila fala, I don't know, porque ele está de branco, pode ser um doctor e também pode ser um dentist. Aí o Paulo, muito corajoso, né, foi e perguntou, Are you a doctor? E ele responde, Yes, I am. E eles falam, He's a not a dentist, he's a doctor. Aí a Mila diz que a mother dela também é uma doctor. E aí o Paulo pergunta, Where is she? She's at the hospital. E aí eles percebem que eles estão, ó, late, atrasados. Então, ó, hurry up, we are late. Now, let's listen. Faixa 11, page 53. What is his occupation? Is he a doctor or a dentist? I don't know. Are you a doctor? Yes, I am. He's not a dentist, he's a doctor. My mother is a doctor, too. Where is she? She's at the hospital. Hurry up, we are late. Let's continue, students. English book, pages 54 and 55. Hoje nós temos muitas páginas para fazer. Início de unidade, vocês sabem, né? Início de unidade, ó. São várias páginas que a gente ouve e faz no mesmo dia. Now, students, here we have many professions and jobs. Nós temos várias profissões e occupations também, né? E os lugares que cada uma dessas profissões é trabalho, né? Cada um, o local de cada um. Now, students, we are going to listen. Vocês vão ouvir. E try to repeat, e vão tentar repetir todas essas profissões. Então, deixe o English Book de vocês aberto nessas two pages, page 54 and 55. Nós temos aí as figuras, né, pra gente tentar identificar quais são as profissões. Mas de antemão, o teacher vai passando uma por uma pra ver se vocês vão ter alguma dúvida, né? So, doctor, médico, hospital, chef. Ela é uma chefe, né? Uma cozinheira. Restaurant, restaurante. Student, estudante, aluno. School, escola. Football player ou soccer player, né? Depende do país que você vai utilizar. Football player, jogador de futebol. Nós temos aí Cristiano Ronaldo, CR7. He's a lawyer. Lawyer é advogado. Essa é uma palavra que alguns ficam sem entender, né? Ele é um advogado. Embora na imagem aqui a gente consiga, né? É, visualizar. He is at the office. Tá no escritório. She is an actress. Ela é uma atriz. Prestem muita atenção porque em inglês nós temos a diferença aí. Actress and actor, tá? Ator e atriz. Stage é palco. He is an engineer, né? A própria palavra parece um pouquinho em português, né? Engineer, engenheiro. Office é escritório também. She is a singer. Singer, cantora. On stage, tá no palco. Teacher, professora. She is a vet, veterinário. He is a mechanic. Mecânico, garage. Garage, students, é um falso cognato. O que é um falso cognato? Né? Parece a palavra garagem em si, but significa que nesse contexto é oficina. Viu que office está parecendo oficina, mas não é oficina, né? Office é escritório e garage é, não é uma garagem, né? É uma oficina. Pilot in airport, trabalho no aeroporto, pilot. Nurse é enfermeira, também trabalha no hospital junto com os doctors. E actor, he is on stage. He is on stage. Então lembra, actor, actress, tá? Agora, for example, a maioria dessas palavras significam tanto para o feminino quanto para o masculino. Por exemplo, teacher. Teacher é tanto para professor ou professora.
né? Nurse, enfermeira ou enfermeiro. Pilot, piloto ou pilota. Engineer, engenheiro ou engenheira, né? Tanto para o feminino como masculino. Já o actor é próprio para ator. Actress, atriz. Igual lawyer. Lawyer é advogado ou advogada. Ok? Mechanic, a mesma coisa. Mechanical ou mechanic. Let's go, students. Let's listen. Faixa 12, pages 54 and 55. He is a doctor. He is at the hospital. She is a chef. She is at the restaurant. He is a student. He is at school. He is an engineer. He is at the office. She is a singer. She is on stage. She is a teacher. She is at school. He is a pilot. He is at the airport. She is a nurse. She is at the hospital. He is an actor. He is on stage. He is a football player. He is at the stadium. He is a lawyer. He is in the office. She is an actress. She is on stage. She is a vet. She is at the vet's office. He is a mechanic. He is at the garage. Now, students, let's work. Exercise number 1 on the pages 56 and 57. Listen to your teacher and tick the right answer. Nós vamos ouvir. Vai ser uma question, vai fazer uma pergunta. For example, is he a mechanic? Yes, he is. Se responder yes, he is, qual vai ser dessas duas figuras na letra A que você vai marcar? Se falou mechanic, a primeira, então você vai marcar a primeira. Então, letter B, se falar, is she a teacher? No. She's a pilot. Então, você vai marcar a primeira ou a segunda imagem? A segunda imagem, porque mesmo que ela falou, is she a teacher? E a resposta for no, a resposta for não é, é negativa, você vai marcar a que é a afirmativa. Ou seja, que está dizendo que qual é a profissão dela, que no caso é a pilot. Deu para entender a todos? Ok? So, let's go. Ou vocês querem que a teacher diga as profissões antes de começar? A teacher vai falar então as profissões antes de começar, pra gente recapitular aqui, ok? Letter A, mechanic. Mechanic. Doctor. Doctor. Teacher. Teacher. Pilot. Pilot. Vet. Vet. Singer. Teacher trocou, né? Primeiro é singer. Vet. Engineer. Engineer. Lawyer. Lawyer. Actress. Actress. Doctor. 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 Doctor or student. Student. Okay, now let's listen. Faixa 13, pages 56 and 57. A. Is he a mechanic? Yes, he is. B. Is she a pilot? Yes, she is. C. Is he a vet? Yes, he is. D. Is she an engineer? Yes, she is. E. Is she an actress? Yes, she is. F. Is he a doctor? Yes, he is.
Faixa 13, pages 56 and 57. A. Is he a mechanic? Yes, he is. B. Is she a pilot? Yes, she is. C. Is he a vet? Yes, he is. D. Is she an engineer? Yes, she is. E. Is she an actress? Yes, she is. F. Is he a doctor? Yes, he is. Faixa 13, pages 56 and 57. A. Is he a mechanic? Yes, he is. B. Is she a pilot? Yes, she is. C. Is he a vet? Yes, he is. D. Is she an engineer? Yes, she is. E. Is she an actress? Yes, she is. F. Is he a doctor? Yes, he is. Let's check, students, now the answer. Letter A. Is he a mechanic? Yes, he is. So, make an X. Letter B. Is she a pilot? Yes, she is. Is he a vet? Is he a vet? Yes, he is. Is she a engineer? Yes, she is. Is she an actress? Is she an actress? Yes, she is. Is he a doctor? Is he a doctor? Yes, he is. Great, students. Now, the last exercise, we are going to read the sentence, look at the pictures, read the sentence, and I write true or false. For example, here, pegar meu laser point here. This is Marina. She is a chef. Então, olha aqui a picture. Essa figura representa o que a frase está dizendo? Yes, so this is Joana, she is a teacher. Great. This is Pedro, he is a nurse. This is Lucas, he is a pilot. This is Jonan, he is a lawyer. Aqui embaixo vão ter várias frases sobre essas pessoas. So, Pedro is an engineer. Você vai procurar quem é o Pedro aqui. Pedro is an engineer. Aqui é o Pedro. Olha a imagem. Olha a frase. Is he an engineer? Yes or no? No. Se a resposta for negativa, o que você vai fazer? Vai escrever false. Vai escrever falso. Se a resposta for afirmativa, você vai escrever true. Só olha aqui em cima, ó, no exercise, que você vai conseguir responder. Teacher não vai responder com vocês, vocês vão responder sozinhos, ok? So, nós estamos encerrando por aí. Nossa aula de hoje, nós aprendemos, today we study about jobs and review about the pronouns and he and she. Importante ressaltar que é proibida a divulgação do vídeo para outras pessoas devido à proibição da reprodução parcial ou total das imagens do livro. Se inscreva no canal, students, para que você encontre todas as nossas videoaulas lá. Procure a playlist quarto ano que você vai encontrar todas as nossas aulas. Thank you. See you next class. Bye bye, students.